E aí, galera do Primeirão, bom dia. Mais uma vez, nossas caminhadas aqui dentro da sociologia, em especial hoje, nós estamos só fazendo essa volta entre trabalho e produção. Então, vemos a importância que esse trabalho tem. O único indivíduo que faz esse processo todo é o homem, a partir do momento que ele começa a desenvolver seus instrumentos, para se adaptar à sua realidade. Então, a gente percebe. Comia com as mãos, começou a produzir materiais aí com seus dedos, os talheres, as facas, os garfos, copos, etc. Então o homem tem essa capacidade nesse processo, né, de fazer com que as coisas aconteçam a partir da sua realidade e a necessidade faz com que esse homem distribua, crie e crie seus instrumentos para o trabalho. Então a gente dá continuidade a esse trabalho e a nossa produção atualmente. Bom, aí vem uma pergunta fundamental para nós hoje. A diferença entre trabalho e emprego, será que existe uma diferença entre o que é trabalho e o que é emprego? Vamos imaginar mais ou menos assim. Trabalho. Então, quando você, de repente, carrega na sua casa, às vezes, o sapato no determinado local, você coloca, você arruma uma estante, vai arrumar uma casa, aí tem o trabalho. Quando a gente fala de emprego, é aquela questão remunerada. Você trabalha por umas horas e, no final desse processo, existe um montante. Ou você trabalha mensalmente e você recebe um salário para isso daí. Dentro da linguagem marxista, então, você tem a força que você vende, nesse caso daí, para o patrão, e no final dos 30 dias você recebe o que nós chamamos de salário mínimo atualmente aqui para a nossa realidade. Então, nos dias atuais, especialmente nas últimas décadas, no Brasil e no mundo, muitas páginas foram escritas sobre o fim do trabalho. A afirmação de que o trabalho acabou carrega consigo uma outra inferência com status de verdade irrefutável. Já não haveria validade nas formas de organização típicas de trabalhadores. E nem teria mais lugar para a construção da consciência dos instrumentos políticos e luta dos trabalhadores. Estaria realmente superada a possibilidade da classe para si. Porque vamos imaginar, quando a gente fala de trabalho, a gente já percebe, até que quando você está fazendo em sala de aula, se alguém pergunta para você, você trabalha de quê? Aí você vai dizer, bom, eu trabalho porque sou estudante. Qual é a função do estudante? O trabalho que você está fazendo é esse, é estudar. Não é um remunerado que você recebe mensalmente, mas é um trabalho que você está fazendo intelectivo, que você faz durante esse processo todo. Então as pessoas estão falando desse fim, desse trabalho, em relação a isso. Em determinado momento vai ficar muito voltado para o emprego, porque trabalho é qualquer um que nós está fazendo. Você faz em casa, você faz na sala de aula, você faz quando está estudando. Não tem a questão mensal do salário, mas você está fazendo. Por isso que existe esse pensamento, essa ideia sobre o fim desse trabalho. Então existe um pensador, Popper, que em 2007 vai dizer o que para nós em relação a isso. Vive-se atualmente uma mudança na base técnica do trabalho. Quando a produtividade é fortemente elevada e a organização clássica do trabalho apresenta profundas alterações. Então o que a gente está vendo atualmente? Você imagina que quando você está numa fábrica, então as pessoas estavam lá fazendo esse trabalho constante, então chegou o maquinário. Então, aquele indivíduo que trabalhava uma determinada quantidade de horas começou a diminuir porque aquela máquina começou a fazer o mesmo trabalho que esse indivíduo fazia, mas muito mais rápido. Então, para quem está contratando, é muito melhor você ter algo que faz mais rápido e seja mais lucrativo, que você não tenha um gasto maior. Então, a gente percebe essa substituição da mão de obra humana pela mão de obra do maquinário, onde a máquina está exercendo o mesmo papel, a mesma função e está fazendo mais rápido. Porque nós sabemos que quando a gente fala de capitalismo, né, concepção do trabalho, então existe aquela máxima, trabalho é dinheiro, então tem que ser muito mais rápida a produção e você tem que vender o produto. Então, se uma pessoa faz, por exemplo, numa fábrica, vamos imaginar 20 pares de sapato em determinada quantidade, 20 pares, a máquina faz 100 ou 150 ou muito mais, claro que ele vai adotar essa máquina, porque ele não vai ter gasto, não vai ter que pagar INSS, entre outras coisas. Então, por isso que esse maquinário acaba substituindo essa mão de obra humana para a contenção de gastos. Então a gente percebe essa evolução também nesse trabalho. Tomara as mudanças tecnológicas que reduzem postos de trabalho com o fim do emprego. Como eu falava atualmente, na questão do maquinário, está tomando esse espaço do trabalho humano. O fim do emprego seria criar uma falsa disjuntiva, tá? Em cuja difusão enorme do pensamento, dominante para que os trabalhadores aceitem os empregos possíveis gerados pela nova ordem econômica internacional, ou do contrário, a alternativa ao desemprego. É, vamos só imaginar que então, no meio da pandemia, então as pessoas trabalhavam em determinados segmentos, vamos dizer, restaurantes, lojas de vestuário. Então, com a chegada da pandemia, isso parou, as pessoas acabaram saindo. Então,
Na justificativa de Pouca, ele está dizendo o quê? Então, esse maquinário está substituindo esse trabalho humano, a tal ponto que as pessoas têm que se sujeitar a pegar um trabalho aonde ganhe menos, não mais aquele salário que a gente tinha atualmente, porque a máquina faz o mesmo serviço. E se ele não aceita fazer isso daí, o que, que vai acontecer? O que a gente vê hoje é o desemprego. Então, as pessoas estão substituindo a mão de obra pelo maquinário porque é muito mais rentoso para o empresário. Então, a gente percebe o desemprego aumentando. E, às vezes, o trabalhador tem que se sujeitar à escolha de um tipo de trabalho que é oferecido para ele, onde ele vai trabalhar menos, vai ganhar muito menos ainda, mas, para ele não ficar desempregado, ele acaba se sujeitando. É o que a gente acontece hoje. Lembra que vocês imaginaram que o salário no Brasil não aumenta nessa questão? Porque vamos imaginar, você faz um serviço, e de repente você está insatisfeito com a questão salarial, aí você não concorda, ganha muito pouco. Aí você vai pedir para o seu patrão para que haja um aumento. Mas o patrão percebe que tem como fazer colocando uma outra pessoa, vai trabalhar a mesma quantidade, vai se sujeitar àquele salário menor, e quando você está insatisfeito, você diz, ah, não quero, quero um salário maior e tal. Aí o que o patrão vai fazer? Bom, você não está satisfeito? Então lá fora tem muitas pessoas que querem esse teu trabalho. Que nós chamamos na linguagem do exército de reserva. Ou seja, aquelas pessoas que estão dispostas a trabalhar para ganhar aquele salário pequeno. E por isso que a gente percebe hoje atualmente essa grande quantidade de desemprego, porque as pessoas estão vendo essa experiência. Se você não está satisfeito com o que você ganha, lá fora tem 100, 200 pessoas que querem esse salário, que estão desempregadas há muito tempo. E quando fala desse aumento do salário, isso que não acontece. Aí essas discussões, que você trabalha muito, ganha pouco, é porque tem gente para te substituir. E é aquela máxima, ninguém é substituível. Qualquer segmento de trabalho sempre vai ser dessa forma. Porque tem pessoas que estão dispostas a ganhar menos. Mas é interessante que não quer dizer que você não deve atribuir um valor ao seu trabalho. Então é o que você fazer, tipo de trabalho que você faz, faça ele da melhor forma possível. Porque nós sabemos que você trabalha, para quem está trabalhando, chega o final do mês, ele precisa do salário porque tem que pagar suas contas. Mas a gente percebe que tem pessoas que estão usufruindo desse trabalho e estão lucrando. E Marx chamava isso aí de ideologia, onde você trabalha, mas você não está recebendo. Porque chega o final do ano, o patrão tem um montante que ele recebe, você não ganha nem 10%, nem 1%, 2%, 3% do lucro anual dessa empresa. Então, ou você vem contratado para receber mensalmente um salário X, se não tá, se você não está satisfeito, tem 10, 15 pessoas que estão. Então, por isso que a gente vê essa questão salarial hoje no Brasil e no mundo, essas discussões. Porque tem pessoas que estão para não substituir a qualquer momento. Porque, como eu falava, ninguém no mercado de trabalho é insubstituível. Tem pessoas que estão aí. Cada vez mais, uma coisa que vocês percebem na questão do trabalho é a qualificação profissional. Cada vez mais as pessoas estão se qualificando. Mais formação continuada, experiências melhores. E o mercado está exigindo essa preparação do indivíduo. E futuramente serão vocês que irão ser inseridos no mesmo mercado de trabalho. Desde já comecem a pensar na qualificação de vocês. Então, hoje, no primeiro momento que vocês têm, eu estudo que esse trabalho que vocês têm por excelência, desse trabalho constante, e estar estudando, aproveitar. Vocês não estão recebendo a questão salarial mensalmente, mas só o trabalho de vocês estarem nas aulas remotas, fazendo atividades em casa, você já está construindo um futuro que virá lá na frente, quando você for inserido dentro desse mercado de trabalho. Trabalho e natureza humana. Terá mesmo o trabalho realizado pelos homens deixado de ser o sustentáculo na construção da natureza humana? Então vamos imaginar, lembra que eu falava lá no início? Através da necessidade, o homem começou a desenvolver, pelo seu trabalho, instrumentos para se alimentar, para facilitar. Por exemplo, hoje você tem a bicicleta, a motocicleta, o carro, o avião. Aí a pergunta que faz é essa daí: será que tudo isso que foi feito nesse processo todo, será que vai mudar dentro da construção da natureza humana? Será que vão criar alguma coisa? Vai chegar um momento que você não vai ter mais o piloto de avião, você não vai ter mais o motorista de ônibus, você vai ter a própria máquina fazendo esse serviço? Será que é isso que é a argumentação que se faz hoje, questionamento? Será que essa distinção vai chegar nesse patamar? E você, às vezes, você vai pegar um ônibus na cidade, um exemplo, ou você viaja para outro local, e quando você percebe que não tem mais o piloto, não tem mais um motorista, mas é a máquina que está fazendo essa mesma função. É isso que ele faz questionamento nessa pergunta aqui. Então, será que esse trabalho que foi realizado pelos homens, será que ele vai deixar de ser o sustento? Porque vai ser substituído pela máquina? Aí fica esse questionamento para nós. A argumentação aqui desenvolvida sustenta o trabalho continua a ser o eixo fundamental da sociabilidade humana. Ou seja,
é no trabalho que existe interação. É só você imaginar a sua sala de aula, que é o momento que você está trabalhando, você interage com seus colegas. Você não fica só no canto calado, parado, não. Você começa nessa interação e essa sociabilidade está acontecendo ali. Você vai fazendo suas amizades, construindo suas amizades, desde o fundamental, chegando agora no médio. Então você vai construindo dentro dessa sociabilidade, essas possibilidades que você tem, que são seus amigos. O trabalho continua a ser esse fundamental. Então o trabalho é isso com que faz, como eu falava anteriormente. A sala de aula é essa possibilidade de você observar. Você não está recebendo um mensal, questão salarial, mas você está criando essa sociabilidade, se aproximando dos seres. A dimensão capaz de criar uma natureza humana, isto é, a atividade capaz de tornar seres portadores de uma natureza diversa, dados os outros seres naturais, animais, aves e insetos, que não obstante desenvolve trabalho com nível de diversa sofisticação no âmbito do mundo natural. É só você ver uma colmeia, né? Se você observar, quando a abelha está fazendo colmeia, então tem aquela constituição toda. Imagina um homem, com toda a sua inteligência, pode fazer muito mais. Okay? São animais que não têm a racionalidade como instrumento nesse processo de construção, nesse processo de trabalho. Então imagina quando você olha uma abelha trabalhando, ou um pássaro fazendo a sua construção do seu ninho, ou outro tipo de animal fazendo a sua toca. Então você vê a grande coisa que acontece ali. Imagine um homem que tem tanto conhecimento, tanta sabedoria, o quão ele pode transformar a sua realidade. E a curiosidade faz com que esse homem transforme a sua atualidade, a sua realidade. Então essa curiosidade, essa necessidade faz com que o homem faça todo esse processo. E o trabalho é o maior exemplo que nós temos hoje dessa transformação acontecendo. Então faça um paralelo, olha os animais, como é que eles fazem as coisas. A colmeia, o seu ninho, a sua toca bem feitinha. Imagine um homem que tem todo o instrumento, toda a tecnologia para desenvolver muito mais. E é interessante que com toda essa tecnologia, todo esse processo, às vezes ele está construindo um prédio, às vezes o prédio cai. Às vezes o carro, de repente, tem uma paninha elétrica, porque alguém está trabalhando ali. Então, é o trabalho que você lança, a tua inteligência, até que ponto ela está beneficiando a todos. E aí vai se desenvolvendo ao longo do tempo esse processo que nós vemos atualmente. A concepção de trabalho como fundador da sociabilidade humana implica o reconhecimento de que as relações sociais construídas pela humanidade, desde as mais antigas, sempre se assentaram no trabalho como fundamento da própria reprodução da vida, dado que por meio de tal atividade produziram os bens socialmente necessários a cada período da história humana. Lembra que eu falava da necessidade que você constrói as coisas? Então hoje você percebe que por causa da necessidade você fez a bicicleta, você fez a motocicleta, você fez o carro, o avião. Mas por que isso aconteceu? Porque antigamente as pessoas faziam, no primeiro momento tudo era feito a pé, depois na domesticação de animais, você começou a utilizar os animais como cavalo para você ir para determinada distância. Só que você percebia que o cavalo ele gastava um tempo X para chegar em determinado local. Então o homem começou a pensar, a sua necessidade começou a desenvolver a bicicleta, depois motocicleta automóvel. Qual foi o objetivo disso acontecer em um avião? É para você ir para um determinado local muito mais rápido. Enquanto você se locomovia, por exemplo, daqui de Imperatriz, vamos imaginar, até São Paulo, você gastaria muito tempo, dias ou até meses para chegar lá, porque você ia andando e no cavalo tinha que dar parada. Agora você tem um avião que te locomove muito mais rápido. Então a gente percebe que nesse contexto é essa necessidade, e cada período foi passando, o homem começou a criar instrumentos para facilitar todo o processo. Se você imaginar, hoje nós temos um computador. Antigamente você tinha só uma máquina da datilografia, em que você fazia daquela forma onde você digitava numa folha o seu trabalho. Hoje você tem um computador que faz tudo isso. E ele via o seu professor para qualquer lugar muito mais rápido, via pelo e-mail. Antigamente você tinha um correio, que ainda existe. Hoje você tem um e-mail porque ele facilitou dentro da história para você ter esse processo de comunicação. E hoje quando você fala de internet, você vê a grandiosidade que esse instrumento tem atualmente para você estar conectado. Para você saber notícias de um outro país, você tinha televisão determinado horário. Hoje não, você tem a rede dos computadores que te aproximam de qualquer parte do mundo. Isso se deu ao longo do tempo na história humana. Então, cada necessidade na história, o homem, através do seu trabalho, começou a construir esse processo e a gente vê as proximidades hoje. Às vezes, até dentro de casa, você conversa com alguém de casa com o celular no seu quarto. A gente nem precisa mais se locomover para falar com alguém que está no quarto em determinado local. Hoje, com o celular, você aproxima, não fisicamente, mas virtualmente, mas a gente percebe essa proximidade. E às vezes o seu pai de repente saiu e foi ao trabalho e você tinha que esperar ele chegar à noite. Hoje você tem um celular, através de chamada, de vídeo, de voz,
em que você traga aquela pessoa, mesmo naquele momento não estando fisicamente, mas virtualmente ela passa a se aproximar de cada um de nós. A constituição dos seres sociais tem um trabalho com uma ação orientada para um determinado fim. O fundamento da natureza humana, porque pela atividade laborativa, os homens puderam diferenciar-se do mundo orgânico e, inclusive, passar a submetê-la, manipulá-la e dela distanciar com uma relativa autonomia. Autonomia relativa, posto que o ser social, por mais avanços e conquistas que acumule no domínio e no controle da natureza, não pode prescindir das bases natural. Ou seja, então, o que nos difere dos seres humanos é essa capacidade que nós temos intelectiva de a gente criar as coisas. Então, hoje você tem sua casa, então o homem, observando a necessidade, começou a criar esse espaço em que as pessoas pudessem habitar, começou a criar instrumentos. Hoje você tem a sua cama, sua televisão, seu computador, seja o que for. Então, dentro das necessidades, o homem começou a criar as coisas, começou a transformar e começou a colocar isso daí. Mas nós sabemos que a grande importância do trabalho hoje é criar essa sociabilidade. Então, nós vamos começar a trabalhar com o intuito de beneficiar muito melhor a vida humana. E isso criou a proximidade dos indivíduos. Então, a gente percebe que existe cada segmento para cada trabalho. Hoje você tem engenharia civil, elétrica, mecânica, mecatrônica. Hoje você tem um arquiteto, você tem um professor, você tem um psicólogo, você tem um médico. Então, cada necessidade foi colocada ao longo do tempo, como a gente falava em relação à história, e você começou a construir esse processo todo. Então, a gente percebe que o trabalho surge nesse período com esse intuito de desenvolver cada necessidade de cada tempo. Então, é importante que a gente perceba o trabalho acontecendo no dia a dia e cada vez mais as necessidades de desenvolver tudo isso daí atualmente. E lembrando, o trabalho, ele tem essa concepção de sociabilidade. Então, quando você trabalha, você se aproxima de cada indivíduo. E o exemplo que eu uso para nós na questão do trabalho é você na sala de aula. Lembra que eu perguntava para você no início? Se alguém perguntar, você trabalha de quê? Aí você vai pensar, não, mas eu não estou remuneradamente ganhando dinheiro. Você vai dizer, não, eu sou estudante. Eu estou trabalhando, estou estudando. E isso daí mostra a sociabilidade, porque na sala de aula você interage com seus colegas. E isso daí é que o trabalho tem essa função. Não é aquele trabalho manual, mas você tem essa concepção da proximidade, da sociabilidade, que acontece dentro da sala de aula, que é o teu primeiro emprego. Não é aquele remunerado, mas tem emprego na sala de aula. Então você não é um desempregado, você não recebe financeiramente, mas você está trabalhando dentro da sala de aula. Claro que estes processos de manipulação da natureza, em especial no modo de produção capitalista, não carregam a preocupação de preservar a vida, já que a crescente conversão de todas as esferas da sociabilidade humana em processos apropriados pelo capital e tornadas mercadejáveis. Ou seja, você trabalha porque você precisa vender o teu produto. Então não adianta você criar, pode ser um exemplo, uma linha de perfume, ou um vestuário, um calçado, se não tem quem consuma. Porque falando do capitalismo, nós sabemos que existe a oferta e a procura. Então você vai trabalhar, mas tem que ter um mercado que possa consumir o teu produto. E onde é que acontece isso? Principalmente dentro da comunicação de massa, nessa instrumentalização todinha, você vê os comerciais da TV atualmente. É um apelo total para que você consuma determinado tipo de produto. Então as pessoas nem percebem se é bom ou se é ruim, mas se está na televisão, está no meio de comunicação, as pessoas estão usando, então vão começar. E hoje que nós chamamos isso daí de moda. Você pode ver que determinada situação está na moda. É um calçado, é uma calça, é uma camisa, é um boné. Então tudo aquilo que você vê hoje é uma marca de perfume, seja o que for. Existe por trás disso daí um grande mercado que te convence a consumir esse produto. Então não esqueçam que a nossa função hoje é entender esse trabalho como esse processo de sociabilidade. O que nós somos hoje é dado graças às nossas relações. Então aproveite bastante, faça uma reflexão, como é que está o teu trabalho atualmente, não remunerado, mas aquele que você está fazendo em casa, nesse momento de pandemia. O que você está contribuindo nesse processo de sociabilização entre você, seus professores, sua família, enfim, com todo mundo. Aproveite bastante, dê uma olhada lá no nosso conteúdo e veja a importância que o trabalho tem na vida humana. Valeu, galera do primeiro, bom dia e até a próxima.